Quantas histórias nós vivemos juntos, hein? Olha onde nós chegamos juntos. Hoje nós somos mais de 1 milhão aqui no nosso canal, o nosso espaço onde a gente visita não somente as pessoas, mas as histórias que elas contam através das suas casas. A beleza que é você entender a comunhão entre a casa interna se manifestando na casa externa. Aqui nesse canal, durante toda a trajetória, foi trazer para você o seu encontro com você mesmo, com você mesma, dentro do lugar que você habita. Porque para mim sempre foi muito mais importante conhecer onde as pessoas vivem e não simplesmente a decoração de onde elas moram. Hoje nós somos mais de 1 milhão e você faz parte dessa história. Você está sempre comigo, junto na minha caminhada, trazendo todo esse conteúdo que eu tanto amo mostrar para vocês. Muito obrigado por se permitir conhecer tantas histórias e se harmonizar com a sua própria história dentro da sua casa. Para mim, um dos grandes feitos desse 1 milhão que a gente celebra agora é entender que você está mais conectado com a sua casa interna e, consequentemente, com a sua casa externa. Essa é a nossa verdadeira celebração para toda essa multidão que faz parte de tudo isso que nós estamos construindo juntos. E claro, muito mais histórias estão por vir.